A névoa densa envolvia as colinas sombrias de Eudória, onde as árvores antigas se entrelaçavam como garras protetoras ao redor da vila de Pedra-Lua. O ar carregava o cheiro úmido de terra remexida e folhas apodrecidas, misturado ao pavor que pairava sobre as cabanas de madeira envelhecida. Era noite de lua crescente, e o céu, velado por nuvens esfarrapadas, parecia conspirar com as sombras que se estendiam pela floresta proibida. Os moradores, descendentes de clãs lupinos há muito enfraquecidos, sussurravam preces antigas enquanto empacotavam suas poucas posses. A vila se preparava para fugir, abandonando lares que haviam resistido a séculos de invernos impiedosos e maldições ancestrais. Lyra observava tudo da janela estreita de sua cabana isolada, no limite da floresta. Seus dedos tremiam ao amarrar um xale puído sobre os ombros, mas não era o frio que a fazia hesitar. Aos 23 anos, ela era uma forasteira em sua própria terra. Uma ômega sem marca, rejeitada pelo destino que unia almas em laços eternos. Seus cabelos negros caíam em ondas selvagens sobre a pele pálida, marcada por cicatrizes finas de noites em que a lua a chamara, mas sem lhe conceder a transformação plena. Seus olhos, de um verde profundo como as profundezas da floresta, refletiam uma dor antiga, um vazio que nenhum companheiro poderia preencher. Ela havia sido prometida ao alfa da vila, um homem rude chamado Thorn, mas o ritual falhara. Agora, com os rumores do exército do rei Lycan se aproximando, Lyra se sentia mais sozinha do que nunca. "Lyra, você vem ou não?" A voz rouca de sua tia ecoou do lado de fora, cortando o silêncio como uma lâmina. Elara, com seus cabelos grisalhos trançados e olhos alertas de quem sobrevivera a muitas caçadas, batia na porta com urgência. "O conselho disse que partimos ao amanhecer. Os Lycans estão vindo. O rei Draven não perdoa territórios rebeldes." Lyra engoliu em seco, o coração martelando contra as costelas. O rei Lycan. O nome evocava lendas sombrias. Um alfa de linhagem pura, nascido sob a lua de sangue, que unificara os reinos do norte com punho de ferro e garras afiadas. Diziam que seus olhos dourados podiam desvendar segredos e que seu rugido fazia tremer as montanhas. Ele reivindicava terras como Pedra-Lua por direito ancestral, alegando que os clãs locais haviam traído o pacto de sangue fechado gerações atrás. Mas para Lyra, ele era apenas mais uma sombra em sua vida de rejeições. Ela havia fugido de Thorn na noite do ritual fracassado, buscando refúgio nesta cabana esquecida, onde as ervas curativas que cultivava eram sua única companhia. Eu sigo logo atrás", murmurou ela, abrindo a porta apenas o suficiente para encarar a tia. O vento frio chicoteou seu rosto, carregando o som distante de carroças rangendo e crianças choramingando. A vila inteira se movia como um rebanho acuado, lanternas tremeluzindo como olhos assustados na escuridão. Elara franziu a testa, o rosto enrugado pela preocupação. "Não seja tola, menina. Você sabe o que acontece com as ômegas pegas sozinhas. Os Lycans. Eles farejam fraqueza. E você com essa marca incompleta no pulso." Ela estendeu a mão, tocando a tatuagem desbotada que serpenteava pela pele de Lyra, um símbolo de promessa quebrada que ardia como uma ferida aberta. Lyra puxou o braço para trás, o toque reacendendo memórias amargas. Thorn a havia arrastado para o círculo de pedras sob a lua cheia, prometendo que o laço se formaria. Mas nada viera, nem o calor da união, nem a fúria da rejeição mútua. Em vez disso, uma vergonha que a isolara, transformando-a em pária. "Defeituosa", sussurravam os outros. E agora, com o exército se aproximando, ela se perguntava se a fuga valeria a pena. Para onde iriam? As planícies de Eudória eram vastas, mas o rei Lycan controlava as passagens, seus lobos sentinelas patrulhando as fronteiras como fantasmas. "Eu não sou fraca", rebateu Lyra, a voz ganhando uma determinação forjada no fogo de noites solitárias. "Vou pegar minhas ervas e alcançá-los antes do alvorecer. Vá, tia. Proteja as crianças." Elara hesitou, os olhos úmidos de um amor relutante. "Que a deusa lua te guarde, então. Mas lembre-se, o destino não perdoa os que fogem dele." Com um suspiro, ela se virou,
desaparecendo na trilha lamacenta que levava à vila. Lyra fechou a porta, o trinco ecoando como um adeus. Dentro da cabana, o fogo na lareira crepitava fracamente, lançando sombras dançantes nas paredes de toras. Ela se ajoelhou ao lado de uma prateleira improvisada, recolhendo frascos de poções calmantes e raízes secas, seus tesouros, frutos de uma vida dedicada a curar o que o destino ferira. Mas enquanto amarrava o pacote, um arrepio subiu por sua espinha. Um uivo ecoou ao longe, não o lamento familiar dos lobos da vila, mas algo primal, dominante, que fez o ar vibrar. Ela correu à janela, o coração acelerado. A névoa se dissipava ligeiramente, revelando formas escuras se movendo entre as árvores. Não eram os moradores fugindo, eram eles, os Lycans. Armaduras de couro negro reluziam sob a lua, e os olhos de seus lobos brilhavam como brasas. Centenas, talvez milhares, avançando em formação silenciosa, cercando a vila como uma matilha caçando presa. Lyra congelou, o sangue gelando nas veias. A cabana, no limite da floresta, era o ponto mais vulnerável. Ela podia ouvi-los agora, o som abafado de patas e botas, o rosnado baixo que prometia conquista. O rei Draven não vinha para negociar, ele vinha para reclamar. E ali, sozinha, com o pulso latejando como se respondesse a um chamado invisível, Lyra sentiu algo se agitar dentro dela. Não medo puro, mas uma faísca de algo perigoso, algo que cheirava a destino inevitável. Os primeiros lobos emergiram das sombras, olhos fixos na cabana. O cerco se fechava, e com ele, o fim de sua fuga solitária. O ar dentro da cabana pareceu sufocar Lyra, como se as paredes de madeira viva se fechassem ao seu redor. Seu pulso latejava com uma intensidade nova, um pulsar que ecoava o rugido distante dos Lycans, como se seu sangue respondesse a um chamado ancestral que ela nunca soubera possuir. Ela se afastou da janela, as mãos trêmulas apertando o pacote de ervas contra o peito. Fugir agora seria impossível. A floresta, outrora refúgio, transformara-se em armadilha. Os uivos se multiplicavam, um coro primal que vibrava através do solo, fazendo as prateleiras tremerem e poções derramarem seu aroma amargo no ar. Não, não pode ser, sussurrou ela para si mesma, o coração galopando como um cervo encurralado. Seus olhos varreram a cabana em busca de uma saída. A porta dos fundos levava a um pequeno pomar de ervas silvestres, mas além dele, as colinas de Eldória desciam íngremes para um vale infestado de névoa. Os Lycans patrulhavam aquelas bordas. Ela os ouvira nas lendas. Lobos de pelagem negra e olhos flamejantes, leais ao rei Draven até a morte. E agora eles vinham por ela. Ou pela vila, pouco importava. Uma ômega defeituosa como ela seria o primeiro prêmio para os guerreiros famintos. Com um fôlego entrecortado, Lyra soprou as brasas da lareira, extinguindo o fogo para que nenhuma luz traísse sua presença. A escuridão a envolveu como um manto, mas não apagou o brilho de seus olhos verdes, que pareciam captar sombras onde não deviam. Ela se agachou atrás de uma mesa tosca, os joelhos doendo contra o piso de terra batida, e escutou. Passos pesados agora, botas calçadas em couro endurecido pelo sangue de batalhas passadas, aproximando-se da cabana. Um rosnado baixo veio da porta, seguido de um arranhar de garras na madeira, testando a fragilidade da barricada. "Saiam daí se tiverem juízo", gritou uma voz grave do lado de fora, carregada de autoridade lupina. Não era o rei, mas um beta pelo tom. Confiante, mas não dominante o suficiente para comandar o silêncio que se seguiu. "O rei Draven reivindica esta terra. Entreguem-se, e talvez poupem suas peles miseráveis." Lyra mordeu o lábio, o gosto metálico de sangue em sua boca. A vila já fugira, deixando-a para trás como oferenda indesejada. Ela poderia se render, implorar misericórdia, mas o orgulho, ou a teimosia, a manteve imóvel. Seus pensamentos voaram para Thorn, o alfa fracassado que a rejeitara com um tapa e um xingamento, chamando-a de vazio sem alma. Ele fugira com o resto, provavelmente, deixando para trás o fedor de sua covardia. Mas ali,
sozinha. Lyra sentia uma faísca de fúria se acendendo, misturada a algo mais profundo, um calor que subia por sua espinha como o toque de uma garra invisível. De repente o trinco da porta estalou, e a madeira rangeu ao ser forçada. Lyra se encolheu, o corpo tenso, pronto para correr ou lutar, embora soubesse que contra Lycans, uma ômega como ela era mera presa. A porta se abriu com um estrondo, e uma figura imponente preencheu o vão. Alto, ombros largos, envoltos em uma capa de pele de lobo negro, olhos âmbar brilhando na penumbra. Ele farejou o ar, o nariz se contraindo, e um sorriso predatório curvou seus lábios. Uma cabana vazia, murmurou ele, avançando com passos deliberados. Seu cheiro invadiu o espaço. Almíscar selvagem, misturado a ferro e terra úmida, o aroma de um predador no auge. Não. Há algo aqui. Fraquinho, mas interessante. Lyra prendeu a respiração, mas era tarde. Seus olhos se encontraram quando ele contornou a mesa, e o tempo pareceu desacelerar. O beta chamava-se Garrick. Ela se lembrou de rumores da vila. Inclinou a cabeça, as presas à mostra em um rosnado surdo. Uma ômega, sozinha. O que uma florzinha como você faz aqui, longe do rebanho? O medo a paralisou, mas sob ele, algo se agitou. Um formigamento no pulso marcado, como se a tatuagem incompleta despertasse. Garrick se aproximou, estendendo a mão calejada para tocá-la. Mas antes que pudesse, um rugido ecoou do lado de fora. Não um uivo comum, mas um comando que fez o ar tremer e Garrick congelar no lugar. Afaste-se dela, trovejou a voz, profunda e ressonante como um trovão distante. O rei Draven. Seu tom não admitia desobediência. Era o Alfa Supremo, cuja presença bastava para dobrar vontades. Garrick recuou imediatamente, os olhos baixos em submissão, e Lyra ergueu o olhar para a porta aberta. Ele estava lá, no limiar, uma silhueta imponente contra a lua crescente que agora rompia as nuvens. Alto como uma árvore antiga, com cabelos negros caindo em ondas selvagens até os ombros e uma armadura de escamas de lobo reluzindo fracamente. Seus olhos dourados como o sol poente fixaram-se nela com uma intensidade que a fez ofegar. Não era apenas fome de conquista, era algo primal, um reconhecimento que fez o ar crepitar de tensão. O cheiro dele a envolveu, poder puro, misturado a um calor que despertava sensações adormecidas em seu corpo, um desejo proibido que a aterrorizava e atraía ao mesmo tempo. Majestade, Garrick murmurou ajoelhando-se. Encontrei esta intrusa. Draven ignorou o beta, seus olhos devorando Lyra, como se ela fosse o único ser no mundo. Ele avançou devagar, cada passo ecoando como um batimento cardíaco compartilhado. Levante-se, ordenou ele, a voz baixa, mas carregada de uma sedução involuntária que fez as pernas dela fraquejarem. Não era uma ameaça, era um convite, tingido de curiosidade e algo mais sombrio, como se ele sentisse o mesmo puxão invisível que a atormentava. Lyra obedeceu devagar, o pacote de ervas caindo de suas mãos. Seus olhos se encontraram novamente e o mundo pareceu encolher. A cabana, a floresta, o exército, tudo desvanecia ante o magnetismo dele. Seu pulso ardia agora, uma marca que se aquecia como se respondesse ao dele. E Draven franziu a testa, erguendo a mão para tocá-la. O toque foi leve, apenas os dedos roçando sua pele, mas enviou uma onda de calor através dela, um laço que desafiava toda a lógica. Você, murmurou ele, a voz rouca de surpresa. O que é você? Lyra não respondeu. Não podia. O medo se misturava a um anseio que ela nunca conhecera, uma atração que a aterrorizava. Os Lycans cercavam a cabana, mas naquele momento, o verdadeiro cerco era o que se formava entre eles. Um destino que nenhum dos dois poderia ignorar, mesmo que significasse a ruína de tudo o que ela conhecia. O rei se aproximou mais, seu hálito quente contra sua pele, e Lyra soube que sua fuga terminara, dando lugar a algo infinitamente mais perigoso.
O despertar de um laço que poderia salvá-la ou destruí-la. O toque de Draven em sua pele era como fogo líquido, uma faísca que se espalhava por veias adormecidas, fazendo o corpo de Lyra tremer de um jeito que não era só medo. Seus dedos, calejados pela caça e pela guerra, roçavam a tatuagem incompleta em seu pulso com uma delicadeza surpreendente, como se ele estivesse traçando um mapa antigo, perdido em si mesmo. O ar entre eles crepitava, carregado de um cheiro que misturava o almíscar dele, selvagem, dominante e inebriante, com o aroma terroso das ervas espalhadas pelo chão da cabana. Lyra recuou um passo, o coração batendo descompassado, mas seus olhos não conseguiam se desviar dos dele. Aqueles orbes dourados que pareciam perfurar sua alma, desenterrando segredos que ela mal admitia para si mesma. Eu sou ninguém, gaguejou ela, a voz rouca, como se as palavras lutassem para escapar de uma garganta apertada pelo pavor e por algo mais perigoso, um anseio que se enroscava em seu peito como era venenosa. Apenas uma curandeira da vila. Vocês vêm para destruir tudo, não é? Deixem-me ir. Eu não sou ameaça para o seu rei. Draven não se moveu, sua presença preenchendo a cabana como uma tempestade iminente. Ele era imenso, os músculos definidos sob a armadura de escamas lupinas, tensionando-se a cada respiração controlada. E Lyra sentiu o calor irradiando dele, um convite primal que a atraía apesar de tudo. Seus cabelos negros, desgrenhados pelo vento da floresta, emolduravam um rosto esculpido em linhas duras. Queixo quadrado, cicatrizes finas cruzando a bochecha esquerda, marcas de batalhas que contavam histórias de fúria e sobrevivência. Mas havia uma vulnerabilidade em seus olhos agora, uma rachadura na armadura do Alfa Supremo, como se o toque tivesse despertado algo nele também. Um eco distante de um laço que ele julgara impossível após anos de solidão no trono de ossos e sombras. Ninguém? Repetiu ele, a voz baixa e grave, vibrando através dela como um ronronar de lobo. Ele soltou seu pulso devagar, mas o calor permaneceu, latejando como uma promessa não dita. Seu cheiro. Ele me chama. Como o vento do norte chamando os exilados de volta ao lar. Você não é da vila comum, Ômega. Essa marca em você. Ela não é defeito. É um selo. Meu selo. As palavras a atingiram como um golpe, roubando o ar de seus pulmões. Lyra balançou a cabeça, os cabelos negros chicoteando seu rosto pálido, marcado pelo suor frio da adrenalina. Memórias de Thorn voltaram em flashes, o ritual sob a lua cheia, o círculo de pedras frias em pedra-lua, o desprezo em seus olhos quando o laço não se formou. Defeituosa, ele rosnara, jogando-a de lado como uma presa rejeitada. E agora, esse rei, o conquistador de reinos, o alfa que dobrava matilhas inteiras com um olhar, ousava dizer que ela era dele. O absurdo a fez rir, um som amargo e trêmulo que ecoou na cabana escura. Seu selo? Rebateu ela, erguendo o queixo em desafio, embora suas pernas fraquejassem sob o peso daquele olhar. Você não me conhece. Seu exército cerca minha casa, destrói meu povo. E agora quer me reivindicar como troféu? Eu fugi de um alfa fraco. Não me curvarei a um tirano. Garrick, ainda ajoelhado perto da porta, rosnou baixo, as presas à mostra em irritação. Insolente! Cuspiu ele, erguendo-se parcialmente, os músculos tensos sob a capa de pele. O rei fala e você obedece, cadela sem matilha. Ou quer que eu a arraste para o acampamento como qualquer outra? Draven ergueu a mão, um gesto simples que silenciou o Beta como um trovão abafado. Seus olhos não deixaram Lyra, mas o ar ao redor se carregou de autoridade. Um domínio invisível que fez Garrick recuar, o rosto contorcido em submissão relutante. O rei deu um passo à frente, invadindo o espaço dela, tão próximo que Lyra podia sentir o calor de seu peito largo contra o dela, o ritmo acelerado de seu coração, ecoando o dela. O cheiro dele a envolveu novamente, um elixir que nublava sua mente, despertando sensações que ela reprimira por anos, um formigamento na pele, um vazio no ventre que ansiava ser preenchido. Tirano, murmurou Draven,
inclinando-se ligeiramente, seu hálito quente roçando a orelha dela, enviando arrepios pela espinha. Reunifiquei os clãs para acabar com as guerras que devoravam nossos irmãos. Pedra-Lua traiu o pacto de sangue. Eles esconderam segredos que pertencem ao meu sangue. Mas você... Seus dedos traçaram o ar perto de seu rosto, sem tocar, mas o gesto era uma carícia fantasma que a fez prender a respiração. Você não cheira a traição. Cheira a lar. A algo que eu procurei em 100 batalhas e nunca encontrei. Lyra fechou os olhos por um instante, lutando contra a onda de emoção que a invadia. O trauma de Thorn ainda ardia, uma ferida aberta que sussurrava desconfiança, mas o puxão em seu pulso era real, uma corda invisível ligando-os. Tecida pelo destino lupino que ela sempre negara. Lá fora, os uivos dos Lycans se intensificavam, o exército se reunindo em torno da cabana como uma muralha viva, lanternas tremeluzindo na névoa que se adensava com o avançar da noite. A lua crescente pairava alta agora, banhando a floresta em prata fria, e Lyra sentiu sua influência, um chamado sutil que fazia sua pele formigar, como se o lobo adormecido dentro dela despertasse pela primeira vez. "Por que eu?" sussurrou ela, abrindo os olhos para encontrar os dele, tão próximos que via as faíscas douradas dançando em suas íris. A vulnerabilidade escapou em sua voz, uma rachadura em sua armadura de orgulho. "Sou quebrada, rejeitada. O que um rei como você quer com uma ômega sem matilha?" Draven hesitou, uma sombra cruzando seu rosto, uma dor antiga, talvez a perda de uma companheira em guerras passadas, ou o peso de um trono solitário. Ele estendeu a mão novamente, desta vez tocando sua bochecha com o polegar, um gesto terno que contrastava com sua ferocidade lendária. O contato enviou uma faísca de prazer através dela, um calor que se espalhava pelo corpo, despertando desejos proibidos que a envergonhavam e excitavam. "Porque o destino não erra, Lyra", disse ele, pronunciando seu nome como uma prece, como se o tivesse farejado no ar. "E o meu? Ele me trouxe até você. Venha comigo. Deixe-me mostrar o que esse laço pode ser." Ela engoliu em seco, o corpo traindo-a com um tremor de anseio, mas a mente gritava alerta. Fugir dele significaria enfrentar o exército sozinha, uma morte certa nas colinas traiçoeiras. Aceitá-lo. Isso poderia significar a ruína de sua independência, um laço que a prendesse a um mundo de poder e perigo. Garrick observava da porta, impaciente, e os rosnados lá fora se aproximavam, como se o cerco se fechasse não só na cabana, mas em seu coração. Com um suspiro trêmulo, Lyra assentiu devagar, permitindo que ele tomasse sua mão. O toque selou algo entre eles, um pacto silencioso que pulsava com promessa e ameaça. Draven a guiou para fora, para a noite enevoada, onde os Lycans se curvavam em respeito, mas seus olhos famintos a devoravam. A vila fugira, mas Lyra agora era prisioneira de algo maior, o rei que a reclamava, e o desejo que crescia como uma chama na escuridão, ameaçando consumi-los a ambos. Enquanto caminhavam para o coração do acampamento, sob a lua testemunha, ela sentiu o laço se apertar, um fio de sedução e destino que não podia mais negar. A noite de Eldória se estendia como um manto de veludo negro, pontuado pelo crepitar de fogueiras no acampamento Lycan, que se erguia como uma fortaleza viva entre as árvores ancestrais. Tendões de couro e peles esticadas formavam abrigos circulares, iluminados por chamas que dançavam sombras alongadas nos rostos dos guerreiros. O ar cheirava a fumaça de lenha úmida, carne assada e o suor primal de matilhas unidas pela lealdade ao rei. Uivos esporádicos ecoavam das sentinelas nas bordas, um coro que celebrava a conquista de Pedra-Lua, agora uma vila fantasma abandonada às sombras. Lyra caminhava ao lado de Draven, sua mão ainda presa na dele, um laço que pulsava como uma veia exposta, enviando ondas de calor que a faziam tropeçar em raízes ocultas. Seus pés descalços afundavam na terra macia, e o xale puído escorregava de seus ombros, expondo a curva pálida de sua clavícula à brisa fria. Os Lycans se viraram ao vê-los aproximar, olhos âmbar e cinzentos fixos nela, com uma mistura de curiosidade e fome.
Alguns rosnaram baixo, testando os limites da autoridade do rei, mas um olhar de Draven os silenciou. Sua presença um escudo invisível que dobrava vontades. Garrick seguia atrás, os passos pesados carregados de ressentimento mal disfarçado, mas ele não ousava intervir. Lyra sentia os olhares como toques fantasmas em sua pele, um lembrete de sua vulnerabilidade. Uma ômega sem matilha, agora no coração do inimigo. Seu pulso ardia onde Draven a tocara, a tatuagem incompleta se aquecendo, como se bebesse da essência dele, despertando um formigamento que subia pelo braço e se enroscava em seu ventre. Majestade, a tenda real está preparada, anunciou um guerreiro alto, de pelagem escura e cicatrizes cruzando o torso nu, inclinando a cabeça em reverência. Ele evitou olhar diretamente para Lyra, mas seu nariz se contraiu farejando o ar. E os prisioneiros da vila? Os poucos que capturamos nas trilhas? Draven assentiu sem soltar a mão dela. Deixem-nos para interrogatório ao amanhecer. Esta noite, o acampamento descansa. Sua voz era um ronronar controlado, mas Lyra percebia a tensão em seus ombros, o modo como seus dedos se apertavam nos dela, possessivos e protetores. Ele a guiou através do labirinto de fogueiras, passando por grupos de Lycans que compartilhavam histórias de batalhas em sussurros roucos, suas risadas ecoando como trovões abafados. O cheiro dele a envolvia, um bálsamo inebriante que nublava seu medo, misturando-se ao aroma de sua própria excitação traidora, um segredo úmido entre as coxas que a envergonhava. A tenda real erguia-se no centro, uma estrutura imponente de peles de lobo negro, bordadas com runas ancestrais, que brilhavam fracamente sob a lua crescente. Lanternas de osso penduradas na entrada lançavam uma luz âmbar suave, e o interior prometia calor contra o frio da floresta. Draven afastou a aba de couro, puxando Lyra para dentro com uma gentileza que contrastava com sua força bruta. O espaço era amplo, forrado com tapetes de pele macia e almofadas recheadas de ervas secas. Um altar baixo no canto, exibindo amuletos de presas e garras. Uma lareira central crepitava, espalhando o aroma de sândalo queimado, e uma mesa baixa ostentava taças de vinho tinto e frutas silvestres. Sente-se, murmurou ele soltando sua mão relutantemente e gesticulando para as almofadas. Seus olhos dourados a seguiram enquanto ela se acomodava, as pernas dobradas sob o corpo, o coração martelando como tambores de guerra. Draven se ajoelhou à sua frente, removendo a armadura com movimentos fluidos, revelando a camisa de linho colada ao peito largo, marcado por tatuagens tribais que serpenteavam como rios de tinta sobre músculos definidos. Cada respiração dele fazia o tecido se esticar, e Lyra desviou o olhar, sentindo o rubor subir às bochechas. "Por que me trouxe aqui?" perguntou ela, a voz baixa, mas carregada de uma ousadia nascida do desespero. Seus dedos traçaram o pulso marcado, sentindo o calor residual. "Se sou mesmo, sua, como diz, porque não me arrasta como aos outros. Mostra ao seu exército que o rei reivindica uma ômega defeituosa?" Draven parou, os olhos se estreitando com uma emoção crua, raiva misturada a desejo. Ele se inclinou para a frente, apoiando os antebraços nos joelhos, tão próximo que ela podia ver as linhas finas de fadiga em seu rosto, o peso de um reinado solitário. "Defeituosa?" repetiu ele, a palavra saindo como um rosnado suave. Seus dedos roçaram o joelho dela, um toque leve que enviou faíscas pela pele exposta, fazendo-a morder o lábio para conter um gemido. "Essa marca não é falha, Lyra. É um eco do laço primordial, daqueles que unem alfas e ômegas além das matilhas comuns. Eu a sinto no meu sangue, como uma ferida que cicatriza. Perdi minha companheira nas guerras do norte, uma beta forte, mas não minha verdadeira parelha. Anos caçando sombras e agora você surge, cheirando a destino." As palavras a atingiram como uma maré, afogando o cinismo que Thorne plantara. Lyra ergueu o olhar, encontrando o dele, e viu a vulnerabilidade ali, um rei nu em sua solidão, ansiando por algo real em meio a conquistas vazias. O ar entre eles se aquecia, carregado de tensão sensual, e ela sentiu o corpo responder. Os seios pesando sob o xale fino,
um pulsar entre as pernas que a fazia se mexer inquieta. E se eu recusar? Sussurrou ela, inclinando-se ligeiramente, seus lábios a centímetros dos dele. Se eu for como Thorne disse. Vazia? Draven rosnou baixo, um som que vibrou em seu peito e ecoou nela, despertando o lobo adormecido. Ele capturou seu queixo com gentileza firme, o polegar traçando o contorno de sua boca, e o toque foi elétrico, um prelúdio de promessas proibidas. Então eu a conquisto, Ômega. Não com correntes, mas com o que pulsa aqui. Seus olhos desceram para o decote dela, famintos, antes de voltarem ao rosto. Prove-me errada, fuja se puder, mas sinta isso. Ele guiou a mão dela ao próprio peito, onde o coração batia forte, sincronizando com o dela em um ritmo ancestral. Lyra ofegou, o calor dele queimando através da camisa, e por um instante rendeu-se. Inclinou-se para a frente, roçando os lábios nos dele em um beijo hesitante, doce e desesperado. Foi como fogo e mel, sua língua encontrando a dele em uma dança tímida, saboreando o vinho e o sal de sua pele. Draven gemeu, as mãos subindo para suas costas, puxando-a para mais perto, mas parou, contendo-se com esforço visível. Não aqui, murmurou contra sua boca, a respiração entrecortada. Não como uma conquista, como iguais. Lá fora, um uivo agudo cortou a noite. Não de celebração, mas de alerta. Garrick rompeu na tenda, o rosto contorcido. Majestade. Esquartejadores da vila. Eles emboscaram uma patrulha. Thorne lidera. Vem por ela. Draven se ergueu como uma sombra viva, os olhos flamejando. Lyra sentiu o laço se apertar, um fio de perigo que entrelaçava seu destino ao dele. A noite de sedução dava lugar à ameaça, mas o toque residual em seus lábios prometia que o fogo entre eles só cresceria, forjado em traição e desejo. Enquanto ele saía para a batalha, Lyra se levantou, o coração dividido entre medo e uma lealdade recém-nascida, sabendo que o verdadeiro cerco mal começara. O caos irrompeu no acampamento como uma matilha selvagem, uivos de alarme cortando a noite enevoada de Eldória. As fogueiras se agitaram com o vento repentino, chamas lambendo o ar frio enquanto sombras se moviam entre as tendas. Lyra ficou paralisada na entrada da tenda real, o gosto residual do beijo de Draven ainda queimando em seus lábios, um misto de urgência e promessa que a deixava tonta. Seu coração martelava, ecoando o rugido primal que escapara dele ao ouvir o nome de Thorne. O rei se transformara em um instante, os olhos dourados flamejando com fúria antiga, os músculos tensionando-se sob a camisa como cordas de arco prestes a disparar. Fique aqui, ordenara ele, a voz um rosnado baixo que vibrava em seu peito, antes de sair como uma tempestade viva. Mas Lyra não era mais a Ômega submissa que fugira de Pedra-Lua. O laço recém-despertado pulsava em seu sangue, uma faísca que a impulsionava para a frente. Ela agarrou um punhal cerimonial da mesa baixa, uma lâmina curva de osso lupino, afiada como presas, e seguiu o rastro de Draven, o xale puído caindo de seus ombros enquanto corria para a borda do acampamento. A floresta sussurrava segredos traiçoeiros, folhas úmidas grudando em sua pele pálida sob a lua crescente que filtrava raios prateados através da névoa densa. Os sons da batalha ecoavam, rosnados ferozes, o clangor de garras contra couro, gritos abafados de dor e fúria. Os Lycans de Draven formavam uma muralha de presas e fúria, mas os atacantes de Thorne, remanescentes da vila, endurecidos pela rejeição e pelo desespero, surgiam das sombras como espectros vingativos. Eram poucos, talvez 20, mas ferozes, armados com machados enferrujados e arcos curtos, cheirando a terra remexida e ódio acumulado. Lyra se esgueirou entre as árvores, o coração apertado ao reconhecer rostos familiares. Sua tia Elara, os olhos selvagens de pavor, brandindo uma foice improvisada, e Thorne, no centro do tumulto, sua forma semi-transformada, presas à mostra, pelagem cinzenta eriçada, liderando o assalto com um rugido que desafiava o rei. Ele havia voltado não pela vila, mas por ela. Lyra soube instintivamente, o ciúme podre de um alfa rejeitado,
transformando-o em fera enlouquecida. "Onde está a traidora?" berrou Thorne, sua voz ecoando como um trovão rachado enquanto derrubava um Lycan com um golpe de garra. Sangue espirrava na terra, misturando-se à lama, e o ar se enchia do fedor metálico da violência. "Draven a roubou. Ela é minha por direito, mesmo defeituosa." Draven surgiu das sombras como um deus da guerra, sua transformação completa agora. Um lobo colossal de pelagem negra como a meia-noite, olhos dourados reluzindo com poder primordial. Ele investiu contra Thorne, os corpos colidindo com um impacto que fez o chão tremer, garras rasgando o ar em arcos letais. Os Lycans rugiam em uníssono, cercando os invasores, mas o caos permitiu que alguns escapassem para as profundezas da floresta, arrastando feridos em uma retirada desesperada. Lyra observava de trás de um carvalho retorcido, o punhal tremendo em sua mão. O laço a puxava para Draven, um fio invisível que doía com cada golpe que ele recebia. Um arranhão profundo na lateral, sangue negro escorrendo pela pelagem. Thorne era implacável, seus ataques carregados de rancor pessoal, visando não só matar, mas humilhar. "Você me envergonhou!" rosnava ele entre investidas, as presas roçando o ombro do rei. Mas Draven era o Alfa Supremo, sua força forjada em batalhas que Thorne só sonhara. Com um giro fluido, ele cravou as garras no peito do rival, jogando-o contra uma árvore com um estalo de ossos. Thorne uivou de agonia, revertendo à forma humana, o corpo nu e marcado caindo na lama. Os Lycans avançaram para finalizar, mas Draven ergueu a cabeça, um comando silencioso os detendo. Ele se aproximou do caído, os olhos dourados frios como aço. "Por que voltar?" perguntou Draven. Sua voz humana agora rouca e carregada de desprezo, enquanto se erguia em sua forma bípede, o sangue pingando de feridas que já cicatrizavam pela regeneração lupina. "A vila fugiu, deixe-a ir." Thorne cuspiu sangue, rindo com amargura, os olhos cinzentos fixos no vazio onde Lyra se escondia. "Por ela. Sempre por ela. Você a reivindica como mate? Ela é vazia, rei, uma ômega sem chama. Eu a quebrei primeiro. Você só colhe os cacos." As palavras atingiram Lyra como veneno, reabrindo feridas antigas, mas o laço rebateu com uma onda de calor, um rugido interno que a fez emergir das sombras. "Mentiras!" gritou ela, a voz cortando o silêncio pós-batalha, o punhal erguido como uma extensão de sua fúria. Os Lycans se viraram, rosnados de surpresa, mas Draven a viu e seus olhos se suavizaram por um instante, misturando alívio e preocupação. Thorne se ergueu cambaleante, o rosto contorcido em ódio ao vê-la. "Lyra, sua traidora. Você se deita com o inimigo agora, depois de tudo?" Ela avançou, o corpo tremendo não de medo, mas de uma coragem recém-nascida, o laço com Draven pulsando como um farol em sua alma. "Você me rejeitou, Thorne. Me chamou de defeituosa e me deixou para morrer. Draven. Ele vê o que você nunca viu." Suas palavras saíram carregadas de emoção, lágrimas quentes escorrendo pelo rosto. Mas sua postura era firme, os olhos verdes flamejando com a força de uma transformação iminente. Draven se posicionou ao lado dela, sua mão tocando seu ombro. Um gesto protetor que enviou faíscas de desejo através dela, mesmo no meio do caos. O toque era elétrico, reacendendo o fogo do beijo interrompido, um lembrete sensual de que o laço não era só destino, mas paixão crua. "Ela é minha parelha", declarou ele, a voz ecoando como um juramento ancestral, silenciando os Lycans ao redor. "Toquem nela." E morrem. Thorne rosnou uma última vez, mas Elara surgiu das sombras, puxando-o para trás com mãos trêmulas. "Vamos, Alfa. É o fim." Eles recuaram para a floresta, desaparecendo na névoa como fantasmas derrotados, deixando para trás corpos e o cheiro acre de derrota. O acampamento se acalmou, os Lycans uivando em vitória, mas Lyra só via Draven, ferido, mas invencível, seus olhos dourados devorando-a com uma intensidade que a fez corar. Ele a puxou para si, os braços envolventes como uma jaula de calor, e sussurrou contra seu cabelo. "Você não devia ter saído, mas
Sua coragem me orgulha, Mate. O termo mate ecoou nela, despertando um anseio profundo, sensual, que a fez se pressionar contra ele, sentindo os músculos rígidos e o pulsar de seu desejo compartilhado. O sangue em sua pele misturava-se ao dela, um batismo sombrio, e por um momento o mundo se reduziu a eles, o cheiro dele, o calor dele, o laço que os unia em meio à traição e à redenção. Mas enquanto o curavam nas tendas, Lyra sentiu uma sombra se aproximar, rumores de uma maldição antiga em Pedra-Lua, despertada pela batalha que ameaçava devorar não só a vila, mas o laço que mal nascera. O verdadeiro teste viria com o amanhecer e, com ele, a paixão que poderia salvá-los ou condená-los. O amanhecer rastejava sobre as colinas de Eldória como uma ferida aberta, tingindo a névoa com tons de sangue e ouro pálido. O acampamento Lycan ainda cheirava a batalha. Terra revirada, sangue coagulado e o suor acre dos guerreiros que se lambiam as feridas ao redor das fogueiras moribundas. Lyra seguia os curandeiros até a tenda real, o braço de Draven pesado sobre seus ombros, um peso que era ao mesmo tempo âncora e prisão. Seus ferimentos, cortes profundos no torso e no braço, já cicatrizavam sob a influência da regeneração lupina, mas o cansaço em seus olhos dourados traía o custo da noite. Ele a olhava de soslaio, o toque possessivo em sua cintura enviando ondas de calor que a faziam corar, mesmo no frio úmido da manhã. Dentro da tenda, o ar era denso com o aroma de ervas medicinais e sândalo queimado. Os curandeiros betas experientes com mãos firmes forçavam Draven a se deitar sobre as peles macias, aplicando cataplasmas de raízes amargas que Lyra reconhecia de sua própria colheita. Ela se ajoelhou ao lado dele, ignorando os olhares curiosos dos outros, e pegou um frasco de sua bolsa improvisada, uma poção calmante que ela preparara anos atrás para noites de solidão. Seus dedos tremiam ao destampar o vidro, mas o laço pulsava entre eles, uma corda invisível que acalmava sua ansiedade. "Deixe-me ajudar", murmurou ela, mergulhando um pano na poção e pressionando-o contra o corte mais profundo em seu peito. A pele dele era quente, marcada por cicatrizes antigas que contavam histórias de guerras esquecidas, e o contato a fez ofegar baixinho. O cheiro dele, almíscar selvagem, misturado ao ferro do sangue, a envolvia como um abraço, despertando um anseio que se enroscava em seu ventre, um desejo sensual que a envergonhava e excitava. Draven capturou sua mão, os olhos semicerrados fixos nos dela. "Sua coragem ontem. Ela me salvou mais do que sabe", disse ele, a voz rouca, como um ronronar que vibrava através de sua palma. Seus dedos traçaram o pulso dela, roçando a tatuagem que agora brilhava fracamente, como se o laço se fortalecesse com cada toque. Mas há algo mais. Os prisioneiros sussurram de uma maldição em Pedra-Lua, uma antiga, despertada pelo sangue derramado na batalha. Ela rasteja pelas raízes das árvores devorando laços, transformando mates em sombras vazias. Lyra congelou, o pano escorregando de seus dedos. Memórias da vila voltaram em flashes. As lendas que Elara contava ao redor da lareira, de um pacto quebrado entre clãs ancestrais, selado com sangue lupino sob a lua de eclipse. A maldição punia traições, corroendo o vínculo entre Alfa e Ômega até que restasse apenas fome insaciável. Um vazio que levava à loucura. Thorne devia saber. Sua emboscada não fora só vingança, mas um ritual sombrio para invocá-la, usando o ódio como catalisador. O pavor a invadiu, frio como a névoa lá fora, mas o toque de Draven o dissipou, substituindo-o por uma determinação feroz. "Então enfrentamos isso juntos", rebateu ela, inclinando-se mais perto, seus lábios a centímetros dos dele. O ar entre eles crepitava de tensão, um prelúdio sensual que fazia sua pele formigar. "Eu não fugi de um destino para cair em outro. Se essa maldição quer meu laço, que venha. Eu o protegerei como você me protegeu." Os curandeiros se retiraram discretamente, deixando-os sozinhos na tenda iluminada por raios de sol filtrados. Draven se ergueu devagar, puxando-a para seu colo com uma força gentil, os braços envolventes como raízes antigas. Seu peito nu
pressionava contra os seios dela, o calor dele infiltrando-se através do tecido fino de sua roupa, despertando um pulsar ritmado entre suas coxas. Mate, sussurrou ele contra sua boca, o termo um juramento que selava sua alma. Seus lábios se encontraram em um beijo profundo, não hesitante como o anterior, mas faminto, línguas dançando em uma fusão de desejo e desespero. As mãos dele subiram por suas costas, traçando a curva de sua espinha, enquanto ela se arqueava contra ele, gemendo baixinho ao sentir a rigidez de seu corpo respondendo ao dela. O mundo se dissolveu. A tenda, o acampamento, a maldição iminente, tudo se reduzia ao gosto salgado de sua pele, ao modo como ele mordiscava seu pescoço, deixando marcas leves que ardiam como promessas. Lyra enterrou os dedos em seus cabelos negros, puxando-o mais perto, o laço florescendo em uma onda de prazer que a fazia tremer. Era sedução pura, emocional e física, uma redenção forjada no fogo de sua união. Mas o beijo foi interrompido por um tremor no solo, um rugido subterrâneo que fez as peles vibrarem. Ela vem, alertou Draven, erguendo-se com ela nos braços, os olhos flamejando. Lá fora, os Lycans uivavam em alarme, o ar carregando um fedor podre de decomposição, como raízes apodrecidas emergindo da terra. A maldição se manifestava. Sombras negras rastejavam das bordas da floresta, tendrios de escuridão que sussurravam dúvidas, corroendo o ar com visões de rejeição. Thorn rindo, a vila abandonando-a, o laço se desfazendo como fumaça. Lyra sentiu o puxão, uma dor aguda no pulso que a fez cambalear, visões de vazio invadindo sua mente. Mas Draven a segurou firme, seus olhos ancorando os dela. "Lute comigo", ordenou ele, transformando-se parcialmente, presas à mostra em um rosnado protetor. Juntos, saíram da tenda enfrentando o coração da maldição. Um vórtice de trevas no centro do acampamento, alimentado pelo sangue de Thorn espalhado na batalha. Os Lycans formaram um círculo, uivando em uníssono para invocar a força ancestral. Mas era o laço deles que a maldição temia. Draven cravou as garras no solo, derramando seu sangue ao lado do dela. Lyra cortou a palma com o punhal, misturando gotas vermelhas que brilhavam com luz interna. O laço pulsou, uma explosão de calor que dissipou as sombras, o vórtice se retraindo com um lamento ecoante. A maldição se quebrou, não por magia externa, mas pela força de sua união, redenção através do amor que superava traições passadas. Quando o sol se ergueu pleno, o acampamento celebrava, mas Lyra e Draven se afastaram para as colinas, sozinhos sob o céu claro. Ele a deitou na grama úmida, seus corpos entrelaçando-se em uma dança lenta, sensual, de toques exploradores e sussurros de promessas. "Você é minha força, Mate", murmurou ele, penetrando-a com gentileza reverente. Seus movimentos um ritmo de paixão que selava o laço para sempre. Lyra se entregou, arqueando-se em êxtase, o prazer emocional e físico fundindo-se em uma transformação completa. O lobo dentro dela uivou pela primeira vez, livre e inteiro. Eldoria renascia ao redor deles, a vila de Pedra-Lua agora parte do reino unificado, mas para Lyra, o verdadeiro lar era nos braços de Draven, um alfa que a reivindicara não como troféu, mas como igual, em um mundo de sombras onde o desejo e a lealdade teciam destinos eternos.